Levi, ô Levi, vamos logo, a gente precisa cumprir a nossa missão, Levi. O que você tá fazendo? Que missão aqui, ó, já fez um desenhozinho bonitão. Ô Levi, você tá... Sabe quem é? Quem que é? Quem que é? Sou eu. Ô Levi. Ah. Por que... Levi, por que você tá fazendo o mesmo desenho? É porque a professora... Cadê a professora? Que horas... Levi. Que horas são, Benz? Eu perdi o horário, Benz. Você perdeu todo mundo. Meu Deus, Levi, não tem ninguém. Professora! Não. Aluno, Levi, meu Deus! Pera aí, foco na missão, Levi. Ô, Levi, hoje não tem aula de sabe qual é o desenho? Qual que é? Vem cá. Esse daqui, esse monte de pixel aqui? Atrás dele, pixel. O que, que tem atrás dele? Aí, nossa, esse é o desenho. Não. Esse aqui, ó, todo azul. Ó, fizeram uma obra de você aqui, ó. Fizeram você sentado. Não é bonito? Você sentado aí. Todo esqueleto. Eu sou lindo. Tá um esqueleto. Eu digo mesmo que sou eu, olha, sou magrão, sou quase um palito. Ah, mas é o seguinte, Levi, foco na missão. Você sabe o que aconteceu, né? Você não sabe o que aconteceu? Levi, a gente vai... Levi, hoje a gente vai assaltar um banco. É. Como é que foca faz? Como que é? Foca, Levi, foca logo, ó. É o seguinte, Levi, você não viu bem, a gente vai virar bandido. Hoje. Que? Eu não trabalho com você não, Pixel. Calma não, aí, pera mano. Pera aí, deixa lá. Eu explicar, Levi. Tô fazendo aula de desenho, mano. Vamos esconde-esconde, vai. Levi, hoje a gente vai virar... Mas Levi, você tá aqui. Levi, é o seguinte, mas não vai ser bandido do mal, assim, não vai ser... A gente vai roubar... Como é que não é bandido do mal, assim, Pixel? A gente vai roubar... Não é Robin Hood, não é Robin Hood. A gente vai roubar ladrão, Levi. Não é Robin Hood. Ladrão que rouba ladrão tem 100 anos de prisão. É de perdão. Não, é de prisão. Ô, Levi, não é de prisão, sabe por quê? Porque os próprios policiais que me deram essa missão pra gente, Levi. Por quê? Sei lá, conhece policial, Pixel. Porque, Levi... O único policial que você conhece é... Não sei, ia fazer piada, mas não tem como fazer piada. Ó, mas é o seguinte, os policiais pediram pra gente ajudar eles. Os policiais, os caras da quebrada, quê, fizeram Levi? Um pedido para a gente fazer um pedido. Foco, pedido Levi! Deles. Levi, calma aí, calma, respira, conta até 10. Não conta até 10, não. Conta até 10! Meu Deus do céu. Ó, Levi, você lembra aquele banco da cidade que foi roubado? Sim, tá aqui ele. É, então, ele foi roubado e não tem mais aqui nada naquele banco. Não é esse banco, é o banco de dinheiro, Levi. Ele foi roubado. E os policiais pediram pra gente tentar recuperar esse dinheiro. E a gente vai ter que entrar no banco dos bandidos, pegar o dinheiro que o banco foi roubado. Banco é muito banco, Levi. A gente vai ter que recuperar o dinheiro, Levi. Vai, gente! Calma, tá pra esquerda, tá pra direita. Não, peraí. Não, galera. É pro outro lado, gente. Ó, galera... Calma aí que eu tô jogando um joguinho aqui, Pixel. Ó, tá bom, fica jogando. Mas seguinte, galerinha, antes de começar Pera. Deixa eu lá... Calma aí, Pixel, assim... Agora que eu te deixo quieto... Se a gente for roubar os caras que roubaram o banco... Que roubaram o banco e o banco foi roubado... A gente pode ficar com dinheiro. Então, eu ia falar disso agora, porque aí eu tenho certeza que você vai aceitar. Se a gente recuperar o dinheiro... 1% é nosso. Peraí, 1%? 1%. De quanto? De quanto? De várias barras de ouro, Levi. Eu quero, bora. Não, pega esse cara aí, Levi, pega esse cara aí. Que isso? Não vai sair entrando lá primeiro? Ó, eu tô gravando, né, Levi? Tem que pedir, ó, like, galerinha. Deixa o like, se inscreve no canal. E se a gente tá pedindo like, quer dizer que a nossa missão deu certo, né, Levi? Delegado Pixel. É. Delegado da Pixel. Mas vamos lá, Levi. Doutor da Pixel. Mas, Levi, a gente não pode entrar de polícia. A gente não pode entrar com roupa de polícia. A gente vai tá trabalhando pra polícia, mas a gente tem que fingir que a gente é bandido também. Porque se eles pegarem a gente pode, sei lá, falar... Ah, não, a gente também é bandido. Aí a gente tá de boa. Entendeu? Eu vou pegar minha bolsa aqui. Nossa, ó, minha bolsa essa aqui é... Ó, mochila de bandido. Eu também tenho aqui, ó. A minha mochila aqui de ladrão. Ó, minha mochila aqui de bandido super malvado. O que foi? A única coisa que assusta isso aqui é um menino de 3 anos, Pixelzinho. Não, mas é porque... Eu era a única que tinha na papelaria. Na papelaria, você foi comprar papel aí. Eu fui na papelaria. Moço, qual a bolsa que você tem? É essa aqui, do Unicórnios Brilhantes Perdidos na Selva. Era essa que eu tinha, Levi. Não consigo colocar nas costas. Como que faz? Não vai nas... Aperta O. Não tá. Vai ali embaixo e vai ter um Steve. Levi, não tem O. O O não funciona. Quebrou, Levi. Quebrou. Abre a bolsa, Pixel. Ah,
Ah, tá. Sabia. Sabia. Sim, mas cadê o banco? Não tô vendo o banco. Cadê o banco? Tá vendo o banco, Levi? O banco tá aqui do lado, Levi. Vem cá. Cadê? Aqui, ó. Ah, tá. Beleza. Mas, Levi, olha o seu inventário. Você recebeu os equipamentos? Você recebeu os equipamentos, Levi? A gente vai poder trabalhar... Na... Levi, isso daqui, Levi. Isso daqui... Uau. Os carrinhos de controle remoto, Levi. Ah, eu... Ah, o controle remoto. Você achou que era brinquedo? Você achou que era brinquedo? Mas não, óbvio. Não. É equipamento. Caramba, você, você me dá um controle de remoto, Levi, de carrinho? Eu penso, a primeira Levi, coisa que eu penso é... Isso aqui não é carrinho brincar. Normal, isso aqui é, é equipamento. Carrinho? Equipamento do FBI. Ó, eu vou te ensinar a usar. Primeiro, ó, vamos testar com o carrinho do chão mesmo. Não vai testar com helicóptero nenhum. Primeiro, você coloca o carrinho no seu. Coloca o seu carrinho no chão. Vou colocar o meu aqui. Ah, meu, sumiu. Eu coloquei você o meu, não... sumiu. Tá, eu vou colocar o outro carrinho no chão. Tô marcando acho que sumiu. Eu perdi o carrinho. Você também sumiu quando você colocou no chão? Aí, não, foi. Mas não tinha nem ganho esse carrinho. Tá, eu peguei o carrinho aqui. Ó, tá no chão, cadê você? Tô aqui. Aqui. Ah, tá. Eu tô ficando biruta. Mas, ó, eu coloquei o carrinho no chão. Coloca o seu carrinho no chão. Carrinho no chão? É, coloca o seu carrinho no chão. Como é o nome do carrinho? É esse aqui. Ah, eu tenho dois, toma. Toma esse. Aí. Ah, eu tinha pegado os... É, então, você pegou o meu, Pixel. Coloca o carrinho no chão. Agora, você clica no carrinho, tem que ligar o carrinho, né? Porque é o carrinho, tem que ligar. Colocou, ligou. Opa. Não é assim que liga. Ai, meu Deus do céu. Você clica no carrinho, ligou, né? E agora acho você que... pega o controle e sincroniza com ele. Acho que sim. Ó, calma você aí. Sincroniza com o carrinho. Foi! O meu foi, o meu foi. Você foi? Mano, não tá sincronizando, não. Se ele não ligou o carrinho, você clicou no carrinho, clicou em um. Ah! Você deu um tiro no carrinho, Levi. Ah, tá. Aí tem que clicar um. É, um. Não é atirar, vai quebrar meu carrinho. Eu tinha dado certo. Você capotou meu carrinho, meu Deus, meu carrinho. O seu carrinho bugou, Pixel. Meu carrinho, Levi. Me dá meu carrinho. Você pegou. Ai, meu Deus, a gente é muito... O carrinho tá ao contrário, Pixel. Pera, meu Deus. Me dá meu carrinho, Pixel! Pega, pega meu carrinho de volta. Toma seu carrinho aqui, ó. O Levi não conseguiu ainda ligar o carrinho, ó. Pega o carrinho, coloca no chão, clica no carrinho. Aí depois vai ter... Ó, deixa que eu ligo pra você, deixa que eu coloco. Não tá! Aí você coloca o carrinho no chão e clica nele, aparece um monte de coisa. Não clica. Não, mas agora... Você que tem que colocar ele. Coloca você. Coloca você. Ah, mano, eu tô triste, velho. O carrinho tá quebrado, meu carrinho. Aí, clica no carrinho com a mão. Com a mão, cabeção. Ah! Ai, aqui. Aí eu faço o quê? Agora clica em on, deixa ele em on. Cadê o on? Ah, tá aqui. Aê, on. Aí depois você pega o controle e sincroniza. Como é que eu sincronizo? Pega o controle e clica no carrinho. Passa em cima do carrinho que ele quebra. Zoom. E aê! Agora você pode entrar. Mas, Levi, agora você pode mudar a câmera, entrar na câmera só do carrinho. Aperta. Vai mudando. Levi, não é brinquedo, é equipamento de polícia. Isso agora. Tá, bora lá, bora lá, bora lá. Ó, agora que você sabe. Tá, mas como é que eu coloco na visão dele? Você aperta, vai mudando F5, vai mudando sua visão até no carrinho. Quer ficar no carrinho. Aê! Foi? Que foi, né? Perfeito! Agora, devolve seu carrinho aqui, pronto. Não! Toma seu carrinho. Vambora entrar no banco, a gente tem que descobrir um jeito de entrar no banco. Mas pra isso, a gente precisar usar... Eu vou usar o drone. Você vai usar... Eu vou usar o drone. Você vai usar o quê? Eu vou usar o drone carrinho, pra dar uma olhada. Óbvio. Mas... É, você vai... A gente não consegue entrar pela frente, a gente vai ter que entrar pelo telhado, Levi. Mas como é que eu subo no telhado? Mas a gente não pode subir no telhado agora, a gente tem que ver se tem alguém no telhado. Se tiver alguém no telhado, não, entendeu? Tá, deixa eu ver aqui, ó. Não é assim. Ô, de casa! A gente tem que ver com o drone. Tá. Nossa, bom, vai, ó, vai com o drone. Ó os parquinhos das crianças aqui, ó. Esse daí é os filhos dele. Os filhos dele é brincar aí, ó. Nesse parquinho. Não é, eles fazem malhação aqui, mano. Ah, tá. Malhação é gravada aí, malhação? É, a malhação é gravada aqui, você sabe, não? É, ó, ó, aí, ó. A menina assim aqui, ó. Grazi Massafera aqui. Tá, eu vou colocar meu drone aqui, eu vou ligar meu drone, Levi. Liguei meu drone e eu vou dar uma olhada com o drone lá. Se você quiser acompanhar. Você vai pegar o carrinho mesmo? Você vai de carrinho. É, né? Eu gosto do carrinho. Ah, então beleza. Tchau, Levi. Zoom. Como é que mexe pra frente? Ah, vai cair. Ah, tá. Mas como que anda pra frente? Ah, tá. É com... Boa, Pixelzinho. É com a setinha de baixo. Tá. Tô entrando, tô entrando, tô entrando. Não! Que foi? Meu drone caiu no parquinho.
Ah, mano, não acredito. Olha ele lá, ele tá aqui, ó. Tá por aqui. Ele pegou fogo, ele caiu no fogo, Levi. Meu Deus, ele pegou fogo? Eu perdi meu drone, Levi. Tá, eu vou tentar com o meu aviãozinho. Eu quero ver, eu quero ter visões de cima, visões aéreas. Pera, aqui. Aí eu vou sincronizar. Vai, sincroniza, isso. Meu Deus, vai, tu tem outro avião? Eu tenho. Meu Deus, meu aviãozinho. Ah, não, não, impossível. Tá pegando fogo o avião, mano. Tá, não. O avião tá pegando fogo. Tá tudo sem controle. Teu avião tá pegando fogo. Tá tudo sem controle, eu não queimei mais. Por que meu avião tá pegando fogo? Pera aí, Pixar. Pixar. Fecha essa porta. A porta tava aberta, Pixar. A porta não abre, ela é secreta, ela não abre. Que é isso, então? A porta não dá pra abrir, precisa de uma senha secreta, Levi, pra abrir ela. Vambora! Ó, agora eu vou usar outra... Meu Deus, olha as peças do meu drone. Né, então, tem um monte de coisa aqui, Pixel. Caraca! Meu drone quebrou. Coisa pegou fogo. Não pegou, não. Pegou fogo, não. Nossa, eu quero isso aqui, na verdade. Eu vou conectar com o helicóptero e agora vai. Ó, último negócio aéreo que eu tenho. Tá, deixa eu andar. Isso, agora vai, agora vai. Agora vai. Meu Deus! Tá pegando fogo de novo. Ah, eu que... Levi, vamos subir no teto. Você quebrou meu helicóptero, né? Não. Não, né? Olha as fazinhas dele aí. Tá, Levi, é o seguinte. Vamos subir pelo telhado sem olhar mesmo. Vou pegar aqui o meu Gravity Hook. Você tem? Você tem também? Aqui, ó. Ah, eu quero o Gravity Nucleus. Aí, eu ó. Eu tenho um Gravity Nucleus. Você tem sim, ó. Você vai subir aqui. É esse daqui, ó. Vê se você consegue. É esse daqui, ó. Vê se você tem esse daqui. Vê se você tem. Qual? Ele. Esse daqui tá no seu inventário. Vê se você tem. Ah, eu tenho. Tá aqui pra você também. Aê, você tem sim. Tá, agora é o seguinte. A gente vai ter que subir e... Ai! Opa. Pera. Ai, que massa, mano. Beleza, subimos. Tamo no telhado. Tamo no telhado. Nossa senhora. Tamo no telhado. E... Ó, tem um cara aqui. Ah! Tem um cara aí? Tem um cara aqui. Meu Deus. Tá. Isso aqui, aqui ele veio, aqui! Aqui tem uma entrada! Entra aqui, vai lá, cai lá, cai lá! Vai lá, vai lá! Vai lá! Não! Opa! Não tem saída, Pixel! Você tá preso aí? Não tem saída! Não, tem um Hulk, eu tenho um Hulk! Você tem um Hulk! Eu sou o Hulk! Ah, boa! Tá, Levi, é o seguinte! Aqui tem gente, ó! Vem cá, Levi! Tem um duto de ventilação aqui! Cadê? Aqui, ó! Mas não dá pra ir. Ah, dá pra usar o controle remoto. É, dá pra usar nosso carrinho de... De controle remoto. Meu carrinho sumiu. Aí eu coloquei o outro. Tá, agora eu vou ligar o carrinho. E eu vou entrar lá e a gente pode ver. Pera, deixa eu colocar a visão do carrinho. Aí, beleza. Beleza. Opa. Cadê o carrinho? Tô entrando. Eu não tô vendo a visão do carrinho. Ah, meu Deus, meu carrinho emperrou. Pera aí. Meu carrinho emperrou aqui. Então, deixa eu pegar ele de volta. Mano, eu não tô vendo meu carrinho. Eu perdi meu carrinho de novo. Eu acho que eu perdi sinal do meu carrinho. Meu carrinho... Eu perdi dois carrinhos, Levi. Meus carrinhos sumiu. Cadê meu carrinho? Você tem outro carrinho aí? Não tenho. Tem sim, Levi. Tá lá embaixo, tá lá embaixo. Ah, tá aqui, apareceu. Ó. Ele voltou. Ah, eu vou usar o seu carrinho. Mano, meu carrinho... Ah, não, tem mais um aqui, aparece. Os carrinhos tá sumindo, aparecendo toda hora. Ah. Pera, eu vou pegar... Tá, deixa eu ligar ele. Ligar ele. Vou conectar. Agora eu vou pegar a visão dele. Pega a visão dele, eu vou vir pra cá. Eu acho que perde o... Eu acho que perde o sinal, Pixel. Não, não, a gente vai ser... Consegui entrar! Mas eu tô de ponta cabeça! Ah, meu Deus do céu, eu não acredito, Levi. Aê! Você conseguiu? Tô preso! Ah, não! Eu tô vivão! Calma, vou tentar te dar um... Eu tinha conseguido entrar. Você tem aquele carrinho azul lá? Meu carrinho azul... Eu consegui entrar aqui já. Você conseguiu? O que que tem aí? Uhum. Tem vários policiais e várias armas. Tá, vários policiais... Tem policiais? Não, é uma pessoa com roupa de polícia, mas eu acho que não é polícia, não. É... Então, eu tenho quase certeza que não é polícia, Levi. Deve ser os ladrão. Deve? Então, Levi, ó, toma. Mano, eu tô batendo nos ladrões, cara, nem sabe que eu tô aqui. Coloca sua máscara, Levi. Que máscara? Tá no seu inventário. Vamos... A gente vai vamos entrar, Pixel. Olha, eu consegui conectar em um carrinho. Três! Ah, tá. Dois! É, o meu carrinho, eu acho. Não, o meu, é o meu. Mas como que a gente vai entrar? Três, dois, um! Você vai entrar aí? Meu Deus. Você me matou, Levi! A gente é o pior, é os piores agentes do mundo, Levi. O arma é boa. Ah, sério?
Você tá aqui ainda? Tô chegando. Ai! Pera aí. Vai! Eu vou abrir a porta da frente. Tome! Ah, agora sim, por dentro dá pra abrir a porta da frente, você viu? Aê! Opa! Você não fez isso? Essa arma é boa, hein? Ô, o Levi tá aqui, ó, o carrinho dele aqui. Pega o seu carrinho, você consegue conectar, eu acho. Ah, agora meu carrinho desvirou? Ai! Quando eu já tô dentro do banco, meu carrinho desvira. Pera. Nossa, tem um monte de caixão. Por que no banco tem um monte de caixão? Por que tem um caixão? Levi, não é um banco, Levi. É uma casa de bandido, Levi. É uma casa de bandido? Ah! Adiós! Ó, mas é o seguinte, 1%. Vou pegar meu 1% e ir embora. Nossa, isso daí tudo é seu 1%. Aham. Ah, tá. Só consigo ver 1% aqui, ó. Não, ó. Tem. Vamos ver, tem que fazer as. Ó, beleza. A gente vai entregar a polícia aqui, né? E ficar com o nosso 1%, beleza? Aqui tamo aqui, eu vou. Né? Tchau, Levi. Tchau, Levi. O que você levar? Dinamite, canhão, já tamo aqui mesmo, câmera de segurança. Ah, Levi, aqui! Levi, achei, tem uma escultura sua aqui, ó. Aqui, ó. É você, Pixel! Ah, não, xi. Pede Pinico. Levi. Pinico. Levi, sabe o que isso parece? Ah. O Chico. Não, quebrei o vidro! Meu Deus do céu! Para de destruir, os bandidos vão vir, eles vão trazer reforço. Vambora daqui. Vamos. É o seguinte, a nossa aventura ficando por aqui. É, eu acho que a gente é um dos melhores peões, a gente é bem discreto, né, Levi? Não, a gente. Os caras quase não viram a gente. Ninguém viu a gente é os melhores espiões aqui. Então, se vocês gostaram dessa aventura, comenta aí embaixo. Eu curti pra caramba, a gente recuperou o dinheiro roubado. E para de atirar, você não é discreto, não? Eu vou ser o Hulk. Tá bom, indo até a próxima aí. Tchau!